E aí meus amigos, beleza? Galera, a dica de hoje vai ser uma coisa bem rápida, bem, bem simples mesmo. Muitas vezes você, você está com a bike reguladinha, ajustadinha e tal, vai fazer uma trilha e volta com reclamações de que por algum motivo a bike não está mais passando as marchas como estava antes, certo? E o mesmo aconteceu aqui com a bike do meu amigo Gustavo, né? Ele... Ele falou, Daniel, minha bike começou a engarranchar para poder passar a marcha. Está engarranchando, está engarranchando. E automaticamente a maioria das pessoas vai fazer o quê? Vai mexer na regulagem do câmbio, vai poder vai ver se um ajuste fino e tal. O que eu queria dizer para vocês é que assim muitas das vezes pode ser apenas um desalinhamento de gancheira. Apenas não é tão simples, mas pode ser. Vou mostrar para vocês. É, no caso do bike do Gustavo, o que acontece? Ele chegou aqui e a bicicleta dele é simplesmente o seguinte você voltava as marchas dela, e a hora que você, vamos supor, na penúltima para acabar, ela já tinha chego no cog menor. E aí você dava mais um clique lá no câmbio, certo? Ela ficava bobo o câmbio aqui para trás. E aí a hora que você fosse subir, você tinha que dar dois cliques para poder começar a andar. Aparentemente, que que o que a maioria pensaria? Ah, vamos tensionar mais o cabo, que a gente resolve esse problema. Só que como o câmbio dele, eu sei que estava completamente ajustado, estava perfeito, não fazia sentido isso. Então, eu de imediato eu venho aqui por cima e olha aqui, ó. O que, que eu procuro ver? O alinhamento do câmbio, do cog dianteiro, a corrente, ver se está tudo retinho. Tá vendo que agora está? Antes não tava. O que acontece? O câmbio tava assim, ó. Entendeu? Ele tava de travessado. E ele pode estar tanto para um lado quanto para o outro, assim, por alguma pancadinha, alguma coisa que aconteceu que na gancheira, às vezes até mesmo por quando ela estiver totalmente tensionada e algum impacto. E isso pode ser já sinais de que a gancheira está na hora de trocar, pode ser que mexeu muito nela. A gente não conhece o histórico da bike, certo? Ou simplesmente foi uma batidinha, alguma coisa que aconteceu, um, sabe, um descuido, alguma coisinha assim. O câmbio tem que trabalhar retinho, certo? Retinho, retinho, retinho. Rodando a traseira, rodando a dianteira, ela tá aqui embaixo, ó. Mas a gente tem que tentar colocar aqui numa linha, olhar certinho pra ver se tá ok. Se o cabo tiver torcido pra cá ou torcido pra lá, a bike não vai trabalhar legal. Às vezes você fala assim, ah, mas aí eu tenho que tirar, levar num cara que tem alinhamento de gancheiro e tudo mais fazer. Esse é o ideal. Se você não tiver e você quiser resolver de uma forma prática e sim digamos tem uma gambiarrinha mas que dá certo você vai soltar o parafuso do câmbio ok você já analisou olha está muito para lá você vai soltar o parafuso do câmbio eu uso uma chave inglesa por quê porque aí você fecha ela até na largura certinha da gancheira, ok e aí muito cuidado você vai por ela aonde você precisa começa aos poucos chega um pouquinho no lugar coloca o câmbio de novo olha para ver se está bem alinhado não tá? Vai mais um pouquinho, certo? E o mesmo também pode ocorrer aqui, ó. Nessa linha aqui, certo? Ah, minha, oh, a corrente está certinha lá em cima, e está raspando embaixo. Então está na hora de puxar um pouquinho a gancheira para fora. Não, ela tá está é muito aberta embaixo, aí na hora de trocar ela está muito lento Empurra um pouquinho a gancheira para dentro, certo? Essa é uma dicas simples tem ferramentas adequadas para isso? Sim, tem muita dica falando sobre alinhadores de, de ganchia, mas isso é para você que às vezes está em casa aí, precisa de fazer uma manutençãozinha e não tem todas as ferramentas, OK? Chave inglesa. Ai, lei no cam no quadro do cara. Ainda bem que não arranhou. Uf. Chave inglesa, OK? Um pouquinho de paciência, visualizar direitinho, olha bem, tá alinhado, não tá, certo? Para vocês terem uma ideia, acabei de fazer isso, fui trocar as marchas, passaram todas, sem raspar, sem nada, eu não relei em cabo, não relei em nada. Grande abraço a todos, espero que gostem dessa dica. Fui! <music>